circunstâncias, é na terapia essencial de sua ordem. Para Kurosawa, muito antes de todos os regimes políticos, de todas as ideologias, as mudanças que podem levar à felicidade têm que começar no coração de sua ordem. É o único dos 29 filmes de Kurosawa feito fora do Japão. Filmado na União Soviética em 1974, e produzido pelo capital soviético, foi adaptado de um livro escrito pelo fotógrafo militar Vladimir Astinev. O diretor levou 30 anos tentando filmar sem conseguir o dinheiro necessário. Mas, perfeccionista ou pesquisa, Kurosawa esperou o sucesso para fazer o filme perfeito. Tertullo Galá pode ser visto como um filme sobre a linguagem de dois homens, ou sobre o contraste entre maneiras diferentes de viver, ou ainda sobre a união e confronto do homem com a natureza, ou sobre todas essas coisas ao mesmo tempo. Os personagens principais são o Capitão Astinev, chefe de recepção russa, e Tertullo Galá, um aparentemente simplório caçador, seu guia nas misteriosas e deslumbrantes paisagens siberianas. O que dois homens, em princípio, tão diferentes têm em comum, você vai descobrir vendo o filme, premiado com o Oscar de Melhor Produção Estrangeira em 1975. E, enquanto descobre, vai ainda aprender algumas lições inesquecíveis com o mestre Kurosawa, porque Dessus Alá é mais que um relato entre um homem de cultura sofisticada e outro que vive em comunhão com a natureza. Um que sabe de fórmulas matemáticas e conceitos filosóficos, e outro que ama o sol, a lua, sabe ler os segredos do vento e entende os animais da floresta. Dessus Alá é também um comovente manifesto ecológico, que exalta os grandes espaços e reverencia os grandes mistérios do universo. Kurosawa criou para essa história que começa em 1910 e volta para 1912, uma impressionante moldura de volta. Com as câmeras passeiam por florestas e vales, lagos e lagos, por caminhos tempestados, com tempestades de sol e de chuva, e registram auroras boreais nunca antes reveladas pelo cinema com o tamanho do mundo. Antes de fazer outro filme, o diretor passou 5 anos sem filmar e viveu uma grande crise especial. Crise essa que chegou até mesmo a levá-lo a pensar em suicídio em 1871. Atenção, Dessus Alá fica sendo também a obra onde o artista faz as pazes com a vida. Uma verdadeira festa do cinema, com muita fantasia, aventura, suicídio e coisa. Essencial de sua obra. Para Kurosawa, muito antes de todos os regimes políticos, de todas as ideologias, as mudanças que podem levar à felicidade têm que começar no coração do homem. Dessus Alá é o único dos 29 filmes de Kurosawa feito fora do Japão. Filmado na União Soviética em 1974 e produzido pelo capital soviético, foi adaptado de um livro escrito pelo fotógrafo militar Vladimir Astinev. O diretor levou 30 anos tentando filmar sem conseguir o dinheiro necessário. Mas, perfeccionista ou obsessivo, Kurosawa esperou o momento certo para fazer o filme perfeito.
Pessoa lá pode ser visto como um filme sobre a amizade entre dois homens, ou sobre o contraste entre maneiras diferentes de viver.